Logo camparas, logo. Oh, my God.
fire coming twice, bro. Puta da brega na pá, opa! Puta que pariu! Puta a palete! Os metem cada coisinha para um gajo para casa! Está a marcar um propósito, meu! Para um gajo para casa! Não, olha, quero que eu morra, olha. Não vai ser daqui, olha. Quero que eu morra. Cara, aqui é até a morte. Eu não estou muito. Não fizeste isso. Não fizeste isso. Vamos tentar um bom taco de calor de vida.
mapa destruída. Pra mim. Tem o Bubba, mano. Bubba, meu. Da luta, Miguel tá da luta. Apanhar, não vai ser o ganho. But no one down for us. Oh,
Tá com o pau aí. Foco aí. Ei, juro que fez barulho, mas falta a janela. No papel, tá quieto aí, não mexe aí. Vai, vai.
era boa, mas eu não gostava que a cerveja era boa. Não dá para fazer tudo mais. Break, meu! What the fuck? Estou frustrado, vai ter guardião. Não, não. Vou cigar o cobrando. Conseguinho. Pessoal, tenho que fazer 3 navegadores sozinho para escapar. Mesmo assim, ele tem mais pontos lá dentro do circo. Há mais pontos para escapar. Podia trocar esta também para outra. Podia para esta também. Irritar o killer. Mas eu gosto de sair na cama da minha equipe. Os aleatórios andam a fazer. Thank you.
ficar o bobo outra vez. Palete, janela, está tudo aí. Tira aquela mano.
fala, que eu te agora este aqui também, meu, foda-se! Nem sei quem era o quilo, mas quem era isto? Espírito, tudo assim que acabou, meu. É tão rápido. Ai, estão a dar mais pontos de sangue, nem tinha reparado. Okay.
Não foi para a paleta, que é para foder ali. Aqui não tenho o armário. Não. Estás a falar a gajo? Não é para te chamar. Ih, está bom. Deixa eu tirar a capa aí. Ele agora vem aqui. Que escolheu. Ah!
motherfucker. Me. Oh, I got no boy. Olha que me parte todo, meu. Esta merda já tem poucas vantagens, meu. Na primeira que cá agora é só caveirinhas para todo lado. É de manhã, meu, só caveirinhas. Toma. Estou a desligar esta merda. Cabeirinho, ele está a fazer as cabeirinhas. Anda lá, tinha daí a foguete. Outro top na mesma, mano. Já tinha com 4 top. Afonso, sai daqui com isso. Afonso, vai ouvir só mal para a sala. Thank you.
Pá, simplesmente é tudo mal e é uma nossa vida. Está quieta, toma. Aqui. Vai ver aqui. Pá, comigo. Espera aí, pá. Pá, comigo. Vai-te foder, velho! Puta! Olha esse gajo que está a bloco, meu! Então! Oh, meu Deus! Estou com os ganhos, vais morrer!
Thank you.
acaba comigo.
Thank you.
Ah!
Então, é só to. Afonso, não mexe! Tens que mexer no computador porquê? É, sai daí! Sai daí! Sai! Vamos! Não!
galinhas por causa são muito boas. Então, que as tais pontos de sangue, se não estão aqui a perder pontos de sangue, partida. Tenho que ir a... não ver se melhor para mais escura de todas. Assim vou tentar dar uns saves lá no tarde. Tentar. Look.
Eu acho que ela não é minha procura. A gaja que fez o top e ainda estava aqui, como é que é possível? Bem feito, pá. Como é que ele falou no início? Olha isso, Ema. O que é que a Ema está a fazer? Ah? Ao fundo. Ela está aqui, olha lá. Está a fazer um sofá. Ah!
killer em mim. Ora, aquela paleta à partida. Ele tem aquelas cenas para aquelas paletas faltas. Para me enganar. Para me roubar a ruína. Eu não sei se esta parte está a fazer as faltas. Pois, esta aqui, aquela não me aparece. Nem esta, esta é a falta da mãe, com certeza. Exatamente. As verdadeiras aparecem aqui, na minha parte. Eu não sei se eu aqui. Não gastei muito até agora. Estás a ver o toque, mas se falar também não me aparece. Ih, aparece forte. Aquela é, aquela é boa. Quando eu estou a brincar, eu quero ver ou não. Ah!
sair de lanterna, caralho. Fudeu-se bem. Esta foi, pá. Estás maluco, moço? O que é que foi? Estás a gritar? Porque é tolo! O Pocoyo está a gritar também. Está a gritar o Pocoyo. Seu maluco. E aos berros, parece que estão-te a matar. O pai também já vai desligar para ajudar a sopinha. É a última. Olha um balão, acho que vou precisar, viu? Olha lá. Olha lá. Menos a nerd. Pirâmide! Fuck you, Mimi!
Ninguém vai tirar, é. Ei, pá, peraí, pá. Peraí, mano. Sente lá. Que não teve arma, que no filho da puta do é. Deixa lá, pôs aí as meias. Já tinha que estar com o jogo. Tipo, vou tirar de back. Bye bye.